Franquinha desesperada chora muito com medo de Deolane ser eliminada. Eu já quero pedir pra você que tá assistindo, deixar um joinha e se inscrever no nosso canal. É noite de eliminação da roça, só que dessa vez vai ser diferente, com uma roça falsa. Mas a verdade, ninguém ali dentro sabe o que está acontecendo aqui fora. Moranguinha está muito desesperada ao pensar que a sua melhor amiga do reality será eliminada, ou a sua amiga também, Pétala, tem a chance de ser eliminada nessa formação da roça. Moranguinho, que já estava bem triste hoje mais cedo na cozinha, agora ao perceber que as suas amigas estão fazendo as malas, acabou caindo no choro. Moranguinho chorou tanto que chegou até mesmo a soluçar de tristeza. Moranguinho diz que está com muito medo de Deolane ser eliminada da Fazenda 14. Mesmo ela achando que Deolane pode ser a finalista e a campeã da Fazenda, Moranguinho está com muito medo dela ser eliminada, já que na verdade nenhum deles sabe que hoje é uma roça falsa. Deolane tentou acalmar sua amiga, dizendo que na verdade Naldo tem muita sorte de ter a Moranguinho na vida dele, e que se caso ela saia, a vida continua lá fora, que elas têm muita coisa para viver fora do reality. Mesmo assim, Moranguinho ainda continua desesperada, achando que uma das suas amigas irá ser eliminada na roça de hoje. Ainda está acontecendo a votação para o público escolher quem será e quem vai participar da roça falsa de hoje. Deixa aqui nos comentários quem que você quer que participe da roça falsa e qual será a reação de quem voltar para casa achando que essa pessoa que vai para a roça falsa é a eliminada. Se gostou do nosso vídeo, se inscreva no nosso canal e ative o sininho para receber todas as notificações de vídeos novos que virão.